antes de passar para o pra frente do karaokê, temos aqui a entrada do Sérgio Paquedo. Vamos lá, Sérgio! Eita, nós aqui outra vez, gente! Bom, quando eu entro, todo mundo parece que já fica dando risada, né? Só porque eu fiz aquela abertura lá, não é pra vocês ficarem pensando na minha imagem aqui lá, entendeu? Tá bom? Olha, essa Saxão quase teve que ir pro pronto-socorro, coitado, né? É o seguinte, antes de entrarmos para o café, nós vamos fazer uma brincadeira agora, bem legal. Quem conhece aquela brincadeira, qual é a música? Vocês conhecem qual é a música? É assim, eu vou chamar os capitães aqui e ele vai ter uma equipe, tá? Aquela equipe vai ser 5 músicas para cada lado. Aquela equipe que adivinhar mais a música vai ganhar 1 ponto, tá? No final, 1 ponto é o seguinte: nós temos aqui essa cesta e ela contém bombons, tá? Então, no final, a equipe vencedora, cada um vai tacar o bombom, ok? A equipe vencedora vai ter 1 bombom a mais, ok? Olha, a vermelha e a branca. Portanto, nessa brincadeira, aquela equipe que vencer vai ganhar 1 bombom dentro da cesta. Tá bem? Eu vou chamar a equipe feminina aqui, eu estou com os nomes aqui. Elisa, A, B é a capitã. Por favor, posicione para esse lado. Cadê seu microfone? Pega o microfone para você, Elisa. Pode ser isso aqui, ó. Pode ser isso aqui. Ok? Ó, a equipe da Elisa, a equipe vermelha, tá? É o seguinte, a Elisa, capitã. A Renata Tanaka, cadê a Renata? Já está aí a Renata? Renata, vem aqui. Oh, Renata. Gente, uma salva de palmas, por favor. Vocês já estão esperando um café lá atrás. Não adianta ficar olhando para lá, ó. Não está liberado ainda, tá bom? E o Nico Tashiro. Oh, os homens podem aplaudir também, tá bom? É. A Kemi Fukagawa, também faz parte da equipe vermelha. Isso, não precisa aplaudir muito também não, tá bom? É, Hatsui Unino, essa é divertida, hein? Gente do céu. Olha o jeitinho dela, essa criança já entra. Bom, a equipe masculina, o capitão então. Kazutoshi Suzuki! Uma salva de palmas! Eu não estou puxando o saco não, tá bom? Kazutoshi. O Lucas Gabriel! Lucas Gabriel, Vila Verde! Ele que cantou agora a música da Gira, que está mostrando aí! Ó, vocês ficam quietinhos, tá? Caso possa já tá aí, o Henrique Suzuki! Cadê o Henrique? Henrique! Posso vir por aqui, rapaz? Pelo amor de Deus, cara, você tem que dar a volta aqui. Tá bom. Vai lá, Henrique! Vamos lá, vamos lá! Tô gostando de ver. E o Kate Ishibashi, essa é a equipe branca! Bom, vocês estão sabendo, né? Tem mais 1, 2, 4, verdade, está faltando mais 1, então deixa eu ver aqui. Quem está faltando? Liude Kozima! Uma salva de palmas para o Liude Kozima! E para a equipe branca, tudo! Não, nada não, nada não. É tudo, tá? Bem, vocês entenderam então? Vocês entenderam? Entenderam? A equipe que acertar mais as músicas vai levar 1 bombom para a sua cesta. Ok? No final é esse bombom que vai fazer falta aí. Tudo bem? Nós vamos começar com a equipe branca. Nós vamos soltar uma música para a equipe branca. Eles têm que saber. Ok? Se eles não adivinharem, eles vão perder esse ponto. Tudo bem? Vamos então para a primeira música, preparada aí? Tudo bem? Olha, presta atenção na música, hein? Tá valendo um ponto. Solta a primeira música, por favor. Essa música de você, então. Tá?
Qual que é a música? Olha, eu esqueci a minha letra. Deixa eu ver se está aqui. E aí? Suzuki, fala aí no microfone. Sabe a música ou não? Não. Não sabe a música. Gente do céu. Bem, não sabe, né? Então, a primeira música chama-se Yume Uta no Michi, da Natsuki Ayako, ok? Yume Uta no Michi. Beleza? Tá, então o primeiro ponto ele já perdeu. Agora vamos para a música das mulheres. Pode soltar das mulheres. Eles já erraram. Olha lá. Essa é com vocês. Deixa tudo. Vocês que não se viram não, hein? Só uma segunda para o trabalho, agora vai. Uma segunda, vai. Não, peraí, tá errado.
O que foi? Você só deu uma música difícil pra ele, cara. Pô, esse canal não tem coisa, velho. Tá errado. Para. Por que que pra nós tomando música? Olha. Tá ajudando a cabine agora? Não. Pensa bem. Antes de começar aqui, elas me chamaram no canto, me deu um beijinho, me deu um abraço, me deu um carinho. Você quer o quê? Tá bom. Eu vou continuar então. Rapaz, eu acho que ele não escovou o dente. Thank you.
todos irritantes. Certo, sabe, Elisa? Não. Vocês são muito fracas, né? Não. Quanto é que tá mesmo? Você andou ganhando. Tá 4-0 pros homens? Você andou ganhando. Olha, não. Depois a gente conversa. Por empatou? Empatou? Empatou, né? Foi 3-2 para quem? Pros homens? 3-2 pros homens? 3-2. Hã? 3-2. Quanto é que foi aí, gente? 3-2. As mulheres ganharam? Tudo bem, que nem eu já havia prometido, olha. Olha, as mulheres ganharam. Então tem um bombom na cesta. Na cesta delas, ok? Não. Ah, não, é outro. É isso. Ó, então, um bombom na cesta dela, tá? Pode ser que faça diferença. Tá? Vamos ver. No resultado geral, então, no resultado geral, aquela equipe que ganhar o resultado geral vai ganhar mais um bombom. Tá bem? As mulheres, por enquanto, aqui estão ganhando. Mas no geral, é o que nós vamos ver. Ok? Ok. Meu Chico, você vai entrar ou já vai liberar aqui? Cadê? Cadê o Chico? Oi? Opa, então pode seguir por hoje. Ok, uma salva de palmas então para a equipe branca e vermelha. Parabéns. Parabéns. Olha, vocês descem para aquele lado de lá, tá? Eles vão querer me bater. Sacanagem, né, Marcio? Ok. Beleza, com você, Chico, então. Ah, parcial, né? Beleza. はい、それでは。